bocadinho mais. Pimenta malagueta, um bocadinho mais. Amendoim, camarão, rala um pouco na hora de machucar. Até amanhã. Tchau. Espera, quem chegou? Um doutor formado, empresário. Trabalhão todo pra ver minha filha se juntar com um sujeito que não vale um tostão de mel. Já disse que a dona precisa ter trabalho, mas deixa que eu cuide dessa cozinha. Dona Flor? Hã? Já terminaram? Já. Vão indo que eu já vou, tá? Tá, tá. Meninas, hoje vamos ter pela primeira vez um aluno do sexo masculino. Olá. Esse é o senhor Pablo Gonzalez, de São Paulo. Veio aprender a fazer nossas quitutes. Vamos lá que eu vou abrir a porta. Por favor, Pablo. Pode. Dois tomates, uma cebola grande, molho de cebolinha e molho de coentro. 3 dentes de alho, sal a gosto e azeite de oliva. Tadinho! Tadinho? Não, azeite de oliva.